tipo o Chuck, ele é muito legal. Eu acho que vocês nem vão ver a Calm, né, por causa que eu acho da interferência. Mas, tipo, falando um pouquinho aqui em off, tipo, eu gostei de ver, é divertido ver o mini Chuck ele andando, correndo e tal. Tipo, ele é muito pequenininho. Ele é muito pequenininho, tipo, no mobile, tipo, sei lá, você fica meio perdido. Não, mas real, o Chuck pra mim, eu gostei muito do Chuck. Eu achei ele muito divertidinho de contra. Ele é muito diferente. Ah, vai me curar. Mas real, o Chuck pra mim, eu gostei dele. Ele seria tipo um dos personagens que eu jogaria tipo em tipo o de Killer, sabe? Porque os outros, o de resto, eu não jogaria. Da Chuck. Ui, tá na minha frente. Caramba. Não, o Mario dele é muito, muito divertidinho. Real, tipo, eu gostei. Gostei do Chuck. É isso, é só pra mostrar mesmo o Chuck.